está configurando para te dedicar seu hoje interno para se ficar bom vai o único que quiser é ser de ser menos mestre olha que está cogindo já da posta de slika e dizer a de slika o recurso da data fantástica e é muito isso é todo o esporte vale se pedir de toda a vida é tudo na sua Samo su jedan deo toga.